os cabos aí. E agora, Yos? Bom dia! Olha os homens aí. Vamos? Os caras de calça jeans e... Lógico, mano. Vem? Da hora? E aí, Joe? Para que você coisa de porta-mala, mano. Tem que arrumar uma picape, né? Fazer gambiarra de massa plástica. Aprendeu direitinho. Mais um pico, ó, desbravamos uma borda. Agora desbravar essa daí de madeira. Deixa eu ver. Olha como ele tá, ó. Pode ter estilo. Aí, ó. Pega, mano. Pode ter estilo, ó. Se liga. Ó. E aí, cabeça? Tá de Ralph Kebab Chocolate? Ralph Kebab Chocolate. Eita, eu? O que foi? Nossa, mano!